ruim, lesões, lesões em relação ao futebol. E hoje, aqui representando o Flamengo, essa conquista aqui não é só minha, de todos os meus companheiros. Por isso, ele colocou de novo o futebol, o Flamengo com a oportunidade de estar fazendo o que mais amo. Então, agradecimento aqui para todos, para a família também. Foi um ano muito difícil hoje, quando ficou coroado com essa vitória. Thank you.